espaço na mídia para defender os animais, num país onde o desrespeito ao ser humano, à criança, é evidente, é difícil. Às vezes as pessoas acham que você está falando, está louca, ou não tem o que fazer, né? Defender os animais, para muita gente é isso. Mas para mim é muito sério, desde que eu era pequenininha, eu fico indignada quando o ser humano, diante da sua falta de coragem, abusa de um bichinho. Então estamos seguindo aí, estamos lutando contra os maus tratos em rodeio. A gente já conseguiu que a farra do boi fosse proibida no Brasil, apesar de não estar sendo fiscalizada como deveria ser, mas estamos indo. Ok, então.